gurizada, como é que vocês estão? Tudo certo? Estamos chegando para mais um vídeo aqui no canal. Turma, estamos aí com mais um vídeo da colheita. Eu tinha falado que no último vídeo, aí que talvez seria o último vídeo da colheita, porém, o cara parece que não quer perder, deixar a soja na lavoura. Então, a gente está com uma TX 5.90 colhendo aqui. Eu vou tentar filmar um pouco dela para vocês, tá? É na mesma lavoura ainda, a soja está bem feia. Vou mostrar para vocês ali agora. Tá assim, quase sem utilidade, mas vocês estão colhendo. Então, estamos colhendo, estamos trabalhando, estamos filmando, beleza? Então, bora lá para mais um vídeo. Puxa a vinheta. TX, ó pessoal. Primeiro contato que a gente está tendo aí com uma máquina dessa. Essa aí colhe. Deus ali. Eu ativei o supressor de ruído por causa do vento, então vai ficar um pouco diferente o áudio, mas é que tem bastante vento aqui, hein? Fica xarope aquele barulho. Vou mostrar pra vocês aqui a soja. Vocês podem ver que a pastagem de inverno já tá vindo, ó. Essa época já era pra ter colhido essa soja, já tá com gado nas lavouras. Mas olha aqui pra vocês verem, isso aqui é o azervém, né? Que o pessoal gosta muito de usar como pastagem de inverno. E vocês podem ver que a soja que debulhou já nasceu, ó. Essa soja aqui debulhou. E ela já nasceu aí no carreiro. E essa aqui é a situação da soja, ó, turma. Aí, ó. Aí, ó. A câmera da GoPro não foca direito, mas ela tá, olha aqui, tá ruim até de, não abre mais a vagem, ó. Aí, ó. Tá terrível. Não abre a vagem para fazer buiate. O grão, ele tá, ele não tá aquele grão sadio, ele tá enrugado, já tá com mofo e tá complicada a coisa. Falta esse quadro aqui, ó. Essa área toda aqui. É, vai até ali aqueles pedacinhos. É nosso também, mas ali o passo não deu nem pra arrumar. Tem um valetão ali que nós enterramos o pulverizador aí. Tinha que botar três tratores pra puxar. Então, imagina se enterra aquela máquina ali. Não vai ser fácil tirar com um molhadal desse. Então, deixa aqueles pedaços ali. Colher essas partes melhor. E aí, ó, essa parte que tu foi eu que plantei, ó. Desde lá daquela beirada até mais ou menos a metade desse quadro aqui foi eu que plantei, até lá embaixo. E o companheiro começou lá nos bicos de baixo, veio pra cá e depois eu só plantei uma varde que tá lá embaixo. Agora quadro molhado ali, ó. Eu filmei, vou deixar no card aí pra vocês. Eu filmei uns pedaços plantando daquela moita pra baixo ali, ó. Eu vinha plantando e não conseguia fazer a volta pra cima pra entrar no quadro. Tinha que virar pra baixo e até o final do quadro e me plantando de volta. Não conseguia virar para cima com o trator é tão molhado que era. Aí tá aí os brutos. O graneleiro tava até o meio da água. A soja inchou embaixo e não deixou sair a água. Tava até o meio da água. Aí eu tirei a tampinha ali. A sorte que a soja meio que inchou e subiu. E o cardan não trancou, graças a Deus. Senão ia estar até agora tirando soja dali. E aí eu abri a tampinha e saiu tudo. Né, limpou, ficou limpinho mesmo dentro do graneleiro. E aí liguei o cardan, tá tudo normal funcionando, tá show de bola. Vamos ali cuidar a máquina que vem vindo. Eu desliguei o supressor de vento para ver se vocês conseguem ouvir melhor o somzinho dela. E vou ficar para esse lado de cá que dá o som nela ali, é melhor enxergar. Mas é uma maquinão, turma, Deus o livre, coisa mais linda essa máquina. Tá com uma plataforma de 30 pés, já é a plataforma da CR, vocês podem ver que é o bico aquele diferente do bico da TC.
forma que não, né, turma? Deus livre. Nem você compara com essas máquinas que o cara via antigamente colhendo. Nós aqui estamos acostumados com um padrão de máquina que o pessoal vem trazendo de muitos e muitos anos, que é New Holland TC. New Holland TC, ou essas 7500, 6200, 1550. Tipo, não tem. Tem, até tem máquina grande, que nem esses dias eu vi uma S760, que é uma das primeiras que está chegando aqui na minha volta, tá? CR tem bastante também. Agora massa e ferro, volta não, é zero, tá? Aqui na minha volta é zero, não tem nada. Essa TX aí é uma das primeiras que tá chegando aqui na minha volta, tá? A minha volta, quando eu digo, pessoal, é aqui nas lavouras que eu trabalho, num raio de 40 km, assim. Então não tinha muito. Agora é que tá chegando essa TX, é a TX 5.90 aí do pessoal que tá colhendo pra nós aqui, de uma fazenda vizinha. Beleza, pessoal? Show de bola? Então, agora eu vou trocar o pé da câmera, vou colocar o imantado para de repente nós fazer mais um take no graneleiro, que hoje tá um barral triste. Tem aquela subida lá, eu quero ver se eu conseguir subir lá, vai ser uma peleia. Então vou tentar filmar para vocês eu subindo lá no graneleiro, beleza? Então, cilindro, velho, vem roncando, rapaz. Imagina uma máquina dessa daí com uma soja, uma boca de 30 pé e uma soja com a palha branda, não debulha direito. Cilindro, velho, vem que é um... Ai, que porra aí, tá? Essa daí é tracionada, tá, turma? Ela é duplada e tracionada, só que ela é pneu coxilha na tração, na verdade, em toda ela. Então não dá aquela diferença gigantesca assim, mas já ajuda um pouco, principalmente quando vai fazer curva. Olha só, falando de carregamento aí, primeira carga que estamos botando no nosso. Já botamos uma carga lá no Jean. Olha pra te ver, não consigo nem encostar direito na máquina, fica se resbalando, cara. É uma maquinão, vou mostrar pra vocês aqui. Essa aqui já é equipada com aquele novo sistema de nivelamento de peneira. Ele sai aqui pra fora da máquina. Vocês agora no graneleiro aí para dar uma volta.
carga na estrada, porque os caminhões não conseguem entrar lá perto da lavoura pra pegar a soja. É uma vergonha essas estradas. Olha, se tem fundamento aí, o mato tá tomando conta, uma estrada que o governo sabe, tem que falar, o governo sabe que essa estrada aqui nós usamos pra transportar, pra escoar a produção, pra transportar maquinário. E cara, deixar virar, olha aí, chega, tá alagado. Aí não tem poeira, não tem manutenção nenhuma essa estrada. Aí caminhão não entra, não sei, fazer uns 4, 5 quilômetros de estrada ruim pra conseguir largar soja no caminhão. A sorte que nós temos com dois graneleiros aqui, esse meu grande aqui e outro um Jean menor um pouco, mas vai uma carga da TX. Senão a máquina ia passar só parada, até que o cara conseguisse levar uma carga bem cheia lá e descarregar. Não, olha, então, tá complicado esse vídeo. Eu não gosto de me manifestar muito sobre esses assuntos aqui no canal, porque isso aí divide muito opinião, e vem, o pessoal vem com mimimi, me xaropear. Então eu acabo que nem comento muito, mas na situação que a gente está entrando, não tem como ficar quieto. Se nós ficar quieto, nós vamos virar, você sabe o quê? Sabe que país que nós vamos virar. Então, olha, vamos botar a boca no trombone, vamos falar. Olha esse tensionamento que nós fez. Não dá para andar. Jeito o caminhão vai andar numa estrada dessa daqui, tipo. O trator tá sofrendo pra subir com o graneleiro. Aí, ó. Ah, é triste. Não é fácil. As minhas esperanças já estão indo pro ralo. Eu tô considerando já outras soluções para mim, pessoa, e não para esse paísinho. Mas, né, nossos irmãos gaúchos aí passando trabalho no Rio Grande do Sul aí, com essas tragédias aí, e estão lá largados, lá, se não é o próprio povo do Brasil, do Rio Grande do Sul, em peso ajudando. Olha, não é fácil. Não é fácil mesmo. Mas esse canal aqui é de agricultura, não é de tá chorando as mágoas, então. Só que tem coisas que não adianta o cara ficar quieto, se o cara ficar quieto, passa por cima. Entendeu? Aí. E lá, levar, fazer 5 km de estrada pra conseguir largar a soja no caminhão. Mas não se afrouxemos, turma. Vamos sim embora. Deixa o like aí, comente, para nos ajudar. Os vídeos da colheita esse ano estão bombando, tá? Então não podemos se aproximar. Vamos botar. Mas aí, pera que também não se entrega, tio. Tá preto, acabou ali, porque o estrator ficou ali em casa uns quantos dias. E aí ficou na chuva e entrou água na descarga ali. Eu não me preocupo muito, porque essa descarga é volteada lá embaixo, não tem que entrar água com o motor. Aí ele entrou água ali um pouco na descarga, e quando eu fiz pegar hoje de manhã, ele cuspiu aquela água com fuligem ali e saiu aquela coisa preta, mas não é óleo não. Pode ficar tranquilo. Show de bola, turma. Vamos embora. Olha só, turma, tô indo aqui, ó. Ali na frente, naquela árvore, tem um bueiro. Desbarrancou os dois lados do bueiro. E ali tem uma árvore que eu tenho que deixar o cano pegar na árvore. Se eu tocar mais pro lado ali pra desviar, o graneleiro vai cair. Eu até vou ter que ver, porque na última vez que eu cruzei aqui não tava tão desbarrancado isso aí. Ali, ó. O poeiro já era. Desbarrancou, tá bem estreitinho, desbarrancou os dois lados. Vou ter que cruzar ligeiro aqui, que se cair o graneleiro tem que puxar. Ali cada vez o barranco mais lá pra dentro. Aquilo ali, ó, máquina coletadeira não anda mais ali. Não, cruza mais. O trator passa, porque esse trator não é muito lastreado. Ele é com os pneus pra dentro, assim, tipo europeu. E o graneleiro, que já é mais largo, já pega a beiradinha do pneu ali. E já desbarrancou mais um pouco ali.
isso aí não. Se der mais uma chuva ali, ó, e continuar com essa passação de graneleiro carregado e coisa ali, vai atorar essa estrada, né? Caiu as duas beiradas do bueiro. Até agora não arrumaram. Desde o primeiro dia que nós viemos pra tentar colher essa lavoura, tá atorado por ali. Vai fazer o quê? Por ali vai acabar os próprios agricultores aqui arrumando uma reta escavadeira e eles mesmos refazendo. Que eu já vi várias vezes que eles vão fazer. Beleza, pessoal? Olha, ó, fazendo o descarregamento aí. A soja nem desce direito do graneleiro, de tão xoxa que tá. Não, o caracol não puxa ela. Tem que vir quase aqui no entroncamento das estradas para conseguir descarregar. É loucura. As estradas velhas, coisa mais triste. Os caras não querem tocar os caminhões. Se ele entrasse lá, vinha com pouco, o cara puxava ele, que nem nós estávamos puxando nos últimos dias. Mas temos que trabalhar com as ferramentas que nós temos, né? Não adianta querer. Não adianta querer muita coisa. Sorte que é dois graneleiros, senão. E o pessoal tá movimentado. Olha só como é que vem aquela máquina velha de latte. Chega a vir ladeada, bicha velha. Coisa de louco, tinha o barral nessa lavoura. Olha ali, rapaz. Andar reto pra quê? Aquilo ali não é ele que tá fazendo não, turma. Aquilo ali é o barro que tá jogando a máquina pra baixo. Olha ali. Ei, coisa de louco! A Knaré vem andando de lado, que nem caranguejo. Ficando lá debaixo que o sol pega na máquina e dá pra ver bem ela. O cara fica aqui, a máquina vem contra o sol e aí o sol abafa a câmera. Escurece a câmera. É um barral, a coisa mais triste. Aí é os rastros que faz. Pegar ela aqui agora um pouco. Olha como vem a bicha velha. Máquina bem linda, te creio. Engole uma soja que é uma louca. Tá muito aí pra baixo. E já não subiu lá, ó. Teve que largar pra baixo pra conseguir fazer subir. O troço é muito feio. Ali ia ser uma curvinha a descer, não é fácil. É bonita essa máquina, né, turma? Crê? Tá, pessoal, foi mais um vídeo aí no canal, então. Mais um vídeo aí da colheita. Achei até que já tinha terminado a colheita com essas últimas chuvas. Mas o cara não quer perder a soja. E tá certo ele, né? Ele investiu aqui nessa lavoura. Ele tem que tirar o máximo possível de rendimento daqui, né? Porque o ano já foi complicado. Um ano chovedor, que era pra ser uma soja boa, acabou sendo um troço pior do que os anos de seca.
Precisando descer que pelo menos a gente colhe o que tá na lavoura aqui. A gente não tá conseguindo nem colher. Beleza, pessoal? Forte abraço a todos, muito obrigado por estar nos assistindo. Aí em seguida a gente tá aí com mais vídeos, seja do que for, sendo de feira ou sendo da lavoura, roçada. Em seguida agora tem uma expofeira em Lavras do Sul, de repente eu vou lá dar uma filmada para vocês. É Universo Pecuária. E aí vai um maquináriozinho lá, não é muito forte, tá? Que é uma área mais pecuária do que lavoura, mas o pessoal tá começando a levar a máquina lá. E vai umas máquinas top da massa aí lá, seguido. Beleza? Então, forte abraço, até lá aí. Valeu, turma!